Vai começar a segunda pareia. Vai começar a segunda pareia. Vai dar nova saída de bola no time de verde. Victor Hugo, jogador mais bonito da pelada, o bonitão, vai apitar. Edilson apita, agora é Edilson. Bola rolando da segunda pareia. Lá vai Gabigol, cara, pela ponta esquerda, defende o goleiro Edson. E o João Guilherme tenta dar a resposta. Pipe na metade do gramado, tenta ultrapassar. Pede a bola para Evandro Júnior. Chega, batata e recua para Alexandre. Alexandre para Lucas Gabriel. O Gabigol do Parque para Luan, já na metade do gramado. Bota na boca do gol. Cada barbulé do goleiro e se descanteio, Edson. Lá vem o drone, vamos ver quem sobe. Vai cobrar Evandro Júnior na 17. Evandro Júnior cobra a batata, vai para a área, cruza para a boca do gol. Branco! E aí, foi gol ou não? Tiro de meta já cobrado. Foi na rede pelo lado de fora. André Bebel, o dedo da raça, toca para João Guilherme. Gira para cima do Evandro Júnior. Ultrapassa a metade do gramado. Cai pela ponta esquerda. Trabalha com o Pipiu. Pipiu abre para Adriano. Adriano tem o Fabinho do lado. Chama o Gabigol. Ele bate! Bolso! Filó, deixa eu ver aqui com o Ednilson. Adriano na 9, o artilheiro da temporada 2022-2023. Chuta, o branco desvia, trai a perícia de Ismael Oneguaré e bota no fundo do babate. Quebra o cabaço, o time. O Adriano, time de verde e limão, time de laranja, 1-0. Lá vai o Luan e falta em cima dele do Fabinho. Gol com menos de 2 minutos de jogo. Luan, o capitão Thiago Silva do Parque, tenta na metade do gramado, dá um chapéuzão em cima do Fabinho, tenta dar em cima do João Guilherme, que dá a sola e comete a falta. Tenta dar a sola e comete a falta. Vai cobrar a falta. Ednilson tenta botar ordem na casa, já cobrado. Luan toca para Evandro Júnior, bate no Tonhão. Tá vencendo por 1-0, tenta um gol de empate, o time de verde para branco. Branco para Luan, ele bate! Quase que pintava o golaço, parece que houve desvio. Houve desvio ou é tiro de meta? Foi na consciência, escanteio. Lá vem o drone, vamos ver quem sobe. Evandro Júnior lança pra boca do gol, cabeça com cabeça. Cabeça com cabeça do Luan no magnata João Guilherme, pede parada, interrompe o jogo. Interrompe o jogo, cabeça com cabeça do Luan e do que é mais alto, João Guilherme, que é mais baixo. Cabeça com cabeça. Tá tudo bem com o Magnata. Magnata levantou, não tá sangrando. Luan também bota as mãos na cabeça, tá tudo bem com ele. Lateral para a Batata cobrar. Jogada na bola. Tenta Batata com Gabigol. Batata pede a bola, tenta girar para cima do Fabinho. É preso na marcação. Gabigol bate no braço do Fabinho. Bate no braço do Fabinho, falta para Gabigol cobrar. E o juiz pede para afastar. Toca na metade do gramado, Evandro Júnior. Evandro Júnior tenta o gol de empate. Sai da marcação do Adriano, tenta a batida. Bate no Adriano e João Guilherme arma o contra-ataque. Para ninguém. Para ninguém, Alexandre apenas protege. Apenas protege, cobra o lateral e recua para Luan. Luan, o capitão Thiago Silva do Parque, domina na metade do gramado, toca para Alexandre. Alexandre para Gabigol. Gabigol escapa da bola, recua para Alexandre. E já toca para Batata. Batata para Evandro Júnior. Tenta envolver o time de laranja. Chega, André Bebel, o dedo da raça. Lá vai Adriano, botou, piu-piu. Na cara do gol, passa por cima da trave. Tiro de meta para Ismael Oneguaré. Já cobrado. Luan, o Thiago Silva do Parque para Alexandre. Gira. E o narrador apenas domina. O narrador não joga. Narrador não joga e o André Bebel, o deus da raça, cobra. Toca para Adriano, dá um tapa para Rodrigo Branco fazer o corte. Bota para Gabigol na metade do gramado. Batata tá na área, botou nas costas. Botou nas costas, tiro de meta para Edson. Edilson autoriza. Toca para o deus da raça, André Bebel. André Bebel pisa na bola, toca no campo de defesa com o Fabinho. O craque da camisa número 10 lança para o ataque. Tá sozinho, Adriano. Pra cima dele, Adriano. Dominou. Tropeçou na bola. Entortou. Chamou pra dança. Vai pra cima de TI. Agora, João Guilherme. Dribou. Milagre. Balançou. É isso mesmo que eu ia dizer. Lá no final, o magnata João Guilherme na 08. Ele pega o rebote duas vezes. Pega a sobra.
O goleiro Ismael Oneguera defende, ele pega o rebote de novo e bota no fundo do bombante, botando o time de verde limão pra sentar. Ele tira o cabaço do time de verde e bota pela primeira vez pra sentar. 2-0.